Oi pessoal, meu nome é Natália Falavinha, sou medalhista olímpica de Taekwondo, campeã mundial, júnior, adulto, universitária, entre tantos outros títulos nesses mais de 20 anos de carreira. E estou aqui para dizer que eu também sou parceira da Farber Marketing Esportivo e desejo para você, Marcos, todo o sucesso do mundo nessa nova empreitada, nesse novo desafio. Então estamos juntos, conte comigo e fique com Deus.